Lucas Gadotti dando um show aqui, doutor Pedrinho. Lucas, você cada dia com mais experiência, com mais garra, a KTM realmente é uma moto que você gostou, você dominou, porque mais um pouquinho tu pegava o priminho. Pois é, é uma moto muito boa, que eu me adaptei bem rápido com ela, gosto de andar com ela, todas as pistas assim, adoro andar. E hoje ali na intermediária eu tive a felicidade de alguém em primeiro conseguir manter a minha posição e conseguir o primeiro lugar. Na classe livre X2 estava em terceiro, um pega muito forte com o segundo colocado. E passei o segundo ali quando faltava umas 4, 5 voltas pro final e foi um pega bem alucinante ali, que foi, pra quem tá ali dentro mesmo, é muita adrenalina, é muito legal tá ali, no pega ali é bem bacana. E isso ali, agora tem que treinar mais, vamos pra próxima, mais preparado e vamos tentar segurar a liderança do campeonato. E os seus patrocinadores, quem são hoje? Ou é só o pai e a mãe e aquela família toda, ou já tem alguns a... Pois é, tem o pai Trocínio, né, que é o meu pai, que está sempre me apoiando. Meu pai e minha mãe, que estão sempre em primeiro lugar para mim. Eu tenho um apoio bem legal do Zequinha, que ele sempre está ali tentando dar o melhor da minha moto, preparar ela bem certinho. E tenho que agradecer a todos, meu pai, minha mãe, o Zequinha, todas as pessoas que também torcem por mim, que estão sempre ali me acompanhando. E você hoje teve uma torcida incrível, porque aquele pega com a Kawasaki foi alucinante. Pois é, muito legal, ainda mais o público assim, perceber que se emociona em ver, se anima para ver ali a bateria e acompanha junto, torce junto, como se estivesse lá dentro mesmo. Bem legal. É isso aí, pessoal. E você vai ver muito mais desse garoto no programa Tô na Mídia. Aqui, ele acelera. Falou, pessoal, e eu fui! Prefeito Persum aqui de Doutor Pedrinho. Que cidade gostosa, que pista maravilhosa. Fizemos uma visual com helicóptero com essa cidadezinha maravilhosa, com essa pista muito charmosa. E você, eu acho que está muito contente com esse público, com a contestado mais uma vez aqui em Doutor Pedrinho. Com certeza que eu estou muito feliz, estou contente com esse pessoal, tudo com vocês que vieram aqui. Eu também
voei a cidade, é muito bom, é bom olhar de cima. E também a pista, que é uma ótima pista, todo piloto ele fica feliz quando ele vem aqui, né, para correr aqui, apesar da chuva que atrapalhou um pouco, mas aqui é um lugar bom de se viver, é um lugar com ambiente feliz. E nós também estamos juntos para realmente que isso aconteça, e a gente libera, e a gente briga, e a gente vai fazer acontecer para os nossos jovens também vir aqui, vêm de outras localidades, e queremos que o nosso município seja divulgado lá fora, e que isso é a nossa felicidade, porque nós temos a Festa da Natureza também aqui em setembro, final de setembro, também que divulga a nossa festa, não? Então nós estamos aí fazendo a diferença. Então que bom que essa... que hoje essa etapa acontece aqui. Diretamente aqui de Doutor Pedrinho, uma das cidades mais carismáticas que o programa Tô na Mídia já esteve. Valeu, pessoal, e eu fui! What you want?